Esse advogado representa uma mulher que também foi vítima do dentista Igor Leonardo. Em maio do ano passado, ela foi até o consultório de Igor para corrigir um detalhe nas gengivas. Este foi o resultado. Eu senti muitas dores, muitos inchaços no meu rosto. Entrei em contato com ele, onde o mesmo me orientou a estar usando gelo nos locais. A mulher conheceu o dentista pelas redes sociais. Mídia muito forte, o antes e o depois, acreditando que não havia crime, ela acabou que acreditando que ele tinha especialização para poder fazer aquele tipo de procedimento. Posteriormente, meses após, que nós descobrimos, que na verdade ela descobriu que o médico, ele já estava com a licença cassada à época do tratamento. Ela entrou em contato com Igor inúmeras vezes após o procedimento, dizendo que a boca ficou muito inchada. Ele dizia para a paciente que estava tudo normal. Até hoje, mais de um ano depois da aplicação do produto, ela ainda sofre as consequências. Muita dor, hipersensibilidade, não sente partes do rosto, fora o tumor, né, que ficou pela aplicação do PMMA na parte interna, que de certa forma prejudica também a externa. Igor foi preso em flagrante esta semana. Desde maio do ano passado, ele estava proibido pela justiça de atender, mas continuava realizando procedimentos clandestinos. O consultório em Aparecida de Goiânia ficava sempre com as portas fechadas e ele dizia para os pacientes que era uma questão de segurança. No momento da prisão, o dentista tinha acabado de realizar um procedimento em uma paciente utilizando o PMMA, sem que ela soubesse. Dentro do estabelecimento, os agentes encontraram embalagens do produto. Igor também continuava fazendo propaganda do seu trabalho nas redes sociais e oferecia descontos em procedimentos. Muita gente procurou esse procedimento de harmonização. Nós vamos estender para o mês de junho. Então aproveite essa promoção. O dentista foi preso pelos crimes de exercício ilegal da medicina, desobediência à decisão judicial, por crime contra a relação de consumo executando serviço de alto grau de periculosidade e contrariando determinação de autoridade competente e por induzir o consumidor a erro. Igor passou por audiência de custódia nesta terça-feira e permanece preso. Até agora, 4 mulheres estiveram na delegacia para denunciá-lo. Elielma foi a primeira paciente a denunciar o dentista. Em 2020, ela passou por um procedimento de alectomia, uma cirurgia para afinar o nariz, e teve sérias consequências. Além do estético, ficou a falta de respiração, que é isso que me incomoda mais hoje. Porque eu já até acostumei usando isso, é constrangedor, mas acostumei, né? Mas o problema é a respiração. O consultório de Igor fica a 2 quadras da delegacia que investiga o caso e, mesmo assim, ele continuava cometendo crimes. As investigações continuam na primeira delegacia de Aparecida e novas vítimas estão se apresentando e manifestando a respeito e que realizaram o procedimento desconhecendo qual produto foi aplicado e bem mesmo não sabiam que o mesmo estava na situação irregular.